ficou quietinho, caladinho, sentadinho no banco esperando a ver dele. Agora o Bruno se liga, porque você foi escalado
para fazer a diferença de novo, e assim será, de novo, com casa cheia, de novo. Então, bora fazer barulho! Thank you.
O rei Pelé é imortal. A Comebol rende homenagens a uma estrela que inspirou milhões. Vamos de barulho!